MPB, rock e samba. Os diferentes estilos musicais se encontram no palco da FENAC Curitiba. A Rádio Lumen FM, em parceria com a FENAC, promove todos os meses o Papo Musical, um bate-papo com grandes nomes da música brasileira. Eu canto desde os 5 anos de idade, né? E sempre cantei canções de criança e tal. Hoje tenho aí 5 discos, né, gravados. Comecei a minha carreira discográfica em 96. E agora estou terminando um disco americano. Renato Braz já ganhou o Prêmio Visa, por exemplo, que fez com que ele fosse convidado para festivais de jazz e música instrumental pelo mundo inteiro, privilegiando, claro, música brasileira.